amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and Racing Collection, edição número 78, que é a Ferrari F2012 que Fernando Alonso correu em 2012. Indo ao fascículo, a edição dizendo o seguinte: um ano de ataque com todas as forças. A Ferrari, ela veio decidida a conseguir o título daquele ano, né? Tanto que eles lançaram o projeto desse carro com uma inovação. Inovação em termos, né? Eles mudaram o sistema da suspensão, né? De pull rod para push rod, né? Na esperança de ter um melhor tratamento na parte dos pneus, né? Na parte de aquecimento, que eles tinham uma certa dificuldade, né? Então, com isso, eles vieram decididos a realmente tentar disputar, né? Quebrar aquela hegemonia que a Red Bull estava conseguindo desde 2010, né? Momentos daquele ano, Alonso no chuvoso Grande Prêmio da Malásia, né? Na foto central, Grande Prêmio da Europa em Valência, né? E na foto à direita, ele recebendo o troféu, né? Outros momentos aqui, ele recebendo a bandeirada no Grande Prêmio da Alemanha, né? Aquela prova triste do Fernando Schwarzer Daniel, né? É um momento muito triste da Fórmula 1, foi aquele lance lá, né? Falando sobre a F2012, que estreou no Grande Prêmio da Austrália em 2012, né? Ao todo foram 20 participações, né? Com 3 vitórias, 2 pole positions e nenhuma volta mais rápida, né? Outro momento aqui, Alonso comemorando a vitória na Alemanha, né? Na foto menor aqui, o Grande Prêmio da Malásia, né? Os pits da Malásia. Na foto central, Grande Prêmio do Canadá. E na foto à direita, Grande Prêmio da Alemanha, né? São momentos daquele ano, né? Na parte central aqui, uma bela foto do carro em Abu Dhabi, né? Falando sobre o campeonato de construtores, em que a Red Bull Renault foi campeã com 460 pontos, a Ferrari foi vice-campeã com 400 pontos, e a McLaren Mercedes, terceira colocada com 378 pontos. Esse foi o campeonato de construtores daquele ano, né? Falando sobre a carreira do Alonso, né? Na época dessa edição de 2014, ele ainda estava em plena atividade, né? Como ainda está, né? Em 2022 ele corre pela Alpine, né? Mas naquela época, falando sobre o Alonso, que estreou no Grande Prêmio da Austrália de 2001, pilotando a Minardi PS01, até então ele tinha 220 corridas, com 32 vitórias, 8.500 km na liderança, 22 pole positions, 21 voltas mais rápidas, 5 hat-trick, né? Que é pole position, volta mais rápida e todas as voltas lideradas. 5 vezes ele conseguiu fazer isso. 96 vezes no pódio, né? Ele foi bicampeão mundial em 2005 e 2006 pela Renault. E até então ele tinha 1.655 pontos anotados na carreira, né? Números esses que já aumentaram bastante, né? Aqui em Monza, né, na Itália, Alonso se encaminhando para o pódio, né? Na foto central, qual foto aqui? Tá falando em corrida na foto central. E na foto à direita, ele brincando de cameraman no pódio de Monza lá, que ele ficou filmando toda aquela onda ferrarista que fica depois da corrida ali, que o piloto vai receber o troféu, né? Pela Ferrari, até maio de 2014, melhor dizendo, né? Alonso em atividade na Ferrari ainda, né? Ele só viria sair no final da temporada. Foram 82 corridas, com 11 vitórias, 4 pole positions, 8 voltas mais rápidas,
e 43 vezes no pódio, né? São números muito bons que Alonso conseguiu fazer pela Ferrari, mas não conseguiu ser campeão, né? E o campeonato de pilotos de 2012 terminou com Sebastian Vettel pilotando a Red Bull Renault, campeão com 281 pontos. Fernando Alonso foi vice-campeão com 278 pontos pela Ferrari. Em terceiro lugar ficou o Kimi Raikkonen com 207 pontos pela Lotus Renault, né? Realmente foi um belíssimo campeonato de 2012 que a gente acompanhou pela televisão, né? Mostrando a parte de tecnologia do carro, né? Falando sobre a asa e o barge board, né? A parte aerodinâmica, os novos compostos de pneu, né? Que passaram a ser Pirelli a partir de 2012, né? Sobre a caixa de câmbio e detalhes sobre o motor e a suspensão, né? Que eles mudaram naquele ano na Ferrari, né? As especificações do carro: ele tinha um motor V8 a 90 graus com 2.398 centímetros cúbicos, né? Um 2.4. Que tinha que mais? Tinha KERS, né? Naquela época. Mais detalhes aqui: câmbio manual de 7 marchas, né? Manual não, semiautomático de 7 marchas, 640 kg de peso, né? São as especificações desse carro. E a próxima edição da Ferrari F1 and the Racing Collection será a Ferrari 625 F1 que Mike Houghton correu em 1954. Eu vou dar um corte na câmera aqui e mostrar um slideshow de uma pequena alteração que eu fiz nessa miniatura. Em seguida eu volto para a miniatura. Bem, como vocês viram no pequeno slideshow que eu coloquei, né, a base dessa miniatura, ela estava com a nomenclatura errada. Ela estava indicando Ferrari F12, né, sendo que o correto é Ferrari F2012. A editora percebeu esse erro e eles mandaram esse adesivo para colocar na base, né, cobrindo o nome errado, né, e assim deixando com a nomenclatura correta da miniatura, né. Tá uma bela miniatura, né, muito bem detalhada, com bastante detalhes, né. Eu gosto bastante da parte do cockpit, a asa traseira aqui, tem a haste aqui do acionamento do DRS, né. Ficou bastante legal mesmo, né? E essa Ferrari aqui, ela chegou muito perto de ser campeã com o Alonso, né? Só que as circunstâncias fizeram que o Vettel, saindo de uma péssima posição na largada no Interlagos, né, fosse recuperando posições até ele chegar na posição que lhe daria o título, né, fato que ocorreu naquela corrida em São Paulo, né. Com isso, Alonso novamente morreu na praia, né, chegou muito perto, ficou apenas 3 pontos do campeoníssimo Sebastian Vettel naquele ano, né, aquele ano que deu o tricampeonato para o alemão, né, na Fórmula 1. Gostei muito dos detalhes desse carro, né? Um ponto positivo para a editora, que percebeu o erro, né, mandando o adesivo de reparação aqui para a base, né? Então ficou uma perfeição até na parte da nomenclatura, essa miniatura, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima!